esse combate tão esperado nesse programa de hoje. Aí está Dina Nielsen. Está anunciando, e olha só, você já está ouvindo sinal do Randy Galloway, criador de porcos. Olha a cara dele. Ah, esse aí, ó, para você lembrar, duas semanas atrás, quando ele jogou... Não devia ter feito. Quando ele jogou vagem no Ted DiBiase, que estava enchendo a paciência dele lá do lado de fora. Aí o Brooklyn Brawling, o lutador de rua, você sabe, lá do Brooklyn. É uma luta realmente incrível, né? Porque... Será que ele vai jogar o balde dele também? Olha a cara dele, pessoal. Aí vai saindo a fera, ó.